Casa Companhia na Praia do Rosa, morada dos Buganvilles. A pousada com quase 25 anos reinventou-se nessa temporada. Mantém a coerência com o entorno, a integração com a natureza. Mas na nova ambientação, foge do clichê Rosa Roots. Esbanja bossa e design. Bebela, quantos anos tem essa pousada? Vai fazer 24 anos agora, dia 15 de novembro de 2015. O que que te trouxe pro Rosa montar uma pousada aqui 24 anos atrás, Bebela? Na verdade, eu já estou aqui muito mais anos antes do que a pousada. Nós viemos para cá em 1978 e fizemos uma casa de veraneio. E tinha na família uma fábrica de roupas, o que me levou a ser sócia do Morongo da Mormai. E quando, em 1987, que eu saí da Mormai, aí o Morongo disse assim, guria, tu adora gente, tu tem que ter alguma coisa com gente, é um restaurante, é uma pousada, alguma coisa. E aí eu aproveitei, porque eu vendi as minhas cotas para ele e comecei a fazer o projeto da pousada. Comecei em 1988. Da criação da pousada, da morada dos Buganvilles para cá, o que mudou? De quem é o projeto original? O projeto original é do Luiz Antônio Tasca, o mesmo que fez o Bucaneiro. O Tasca assina várias obras. Várias obras. E é muito atuante, até hoje. Até hoje, porque o Tasca trouxe essa natureza para dentro da arquitetura, né? Você vê que muito poucas paredes a gente tem. A gente tem muitos vidros, justamente para trazer a natureza para dentro do lugar, né? Isso é a marca registrada do Tasca. Ao longo desses 24 anos, a pousada sofreu intervenções? Ah, meu Deus, isso foram demais. Crescendo chalés? Foram. Na verdade, eu comecei com 3 chalezinhos, né? E aí eu comprei mais um terreninho, daí eu fiz mais 2 chalezinhos, daí eu comprei mais um terreninho e fiz mais 3 chalezinhos. De tantas intervenções promovidas aqui ao longo dos anos, essa última intervenção, que acaba de sair do forno, acaba de sair do forno. O que ficou... que você pensou? É que o rosa tem uma característica, assim, de muito... É lindo, né? Mas uma coisa muito rústica, com palha, com rattan, com cana da Índia. E eu também estava nessa onda, né? Mas é tudo muito igual. Você entra em qualquer lugar, você vai ver esses objetos que eu estou falando. As cadeiras todas de rattan ou de cana da Índia, né? Essa coisa mais roots, exatamente. E tá? Você quis fugir desse clichê? E eu e o meu parceiro, Germano Optes, assim, o que a gente pode fazer? Por sinal, é um projeto, entendeu? Nós estamos começando o projeto, porque vem aí mais modificações. Opa. Nós resolvemos, vamos lá, então, uma modernidade dentro de um sentido vintage, né? Em que sentido? Nós pegamos o que hoje está muito em voga e resolvemos, então, colocá-las tanto no restaurante como nas áreas sociais e em alguns quartos. Você promove aqui um diálogo de vários designers de vários períodos. É. Temos aqui um dossiê de design de poltronas e cadeiras. Você é uma apaixonada por design, apaixonou-se nesse projeto? Sabe que eu me apaixonei, eu nem tinha tanto conhecimento. É um outro universo, aí você começa a ver... Em 1950, nós não tínhamos tantos materiais como hoje nós temos, né? Então, eu vejo que com a mesma cadeira, com os materiais que nós temos hoje, elas crescem, né? Muito. Né? Por exemplo, o acrílico, né? Essa que a gente está, do Felipe Stark, exatamente. Essa, que até parece assim... uma cópia, né, de uma berger, né? É a silhueta da berger. É a silhueta, ele brinca, exatamente. Né? Mas eu acredito assim, que hoje ela está muito mais bem feita no sentido de termos materiais que... Quando eu trouxe essas duas poltronas para cá, minha mãe disse assim, minha filha, vidro vai quebrar.
E não era porque era medo, é porque realmente você tem a transparência, né? E aqui você mistura uma mesa de madeira de demolição, que exatamente, tem muito nessa região, grandes artesãos, fabricantes de demolição. É porque assim, teve... Com acrílico. É, com acrílico, exatamente. É aquela coisa mais bruta e mais leve. E mais leve, mais delicada. Nesse lounge de entrada, o que, que você pensou com essa arco iluminando? Nós começamos aqui nesse lugar pela mesa, porque a mesa, se você se dá conta, ela tem o formato de uma prancha de surfing, essa é da Florence, não, tá? E aí nós fizemos o composê das cadeiras em função da pedra na parede, né? E aí colocamos esse tapete, né, que era muito comum nos anos 50, colocar as peles de vaca, né? Na extensão da recepção entrou outra vedete. Que sim. Essa? Que todo mundo quer fotografar ali. É, sabe que foi por isso que nós colocamos, porque na realidade todos sentam e todos tiram uma foto nessa bola. Nesse salão ali embaixo, o que, que vocês buscavam? Porque era, eu tinha muitas peças em madeira, né? E então, nós misturamos algumas mesas em madeira, né, com as mesas do grande design Sarinan, né? E aí juntamos com cadeiras Ghosts, com cadeiras Eiffels. Aí fizemos todo um... Porque eu tenho a lareira no restaurante. Aí fizemos um mini star na frente da lareira. Essa, né, sala de lareira... Ah, ficou maravilhosa. E a poltrona, que é o sofá, na realidade, é a da Florence Knoll. Ali não tem uma cabeça de verdade, mas tem uma cabeça fake brincando tem. Com caça. É, nós queríamos uma cabeça de veado, né, de alce, mas na realidade é uma cabeça de uma vaca, se você olhar. Velas, livros, flores, sempre tem, Bela? Sempre tem. Isso é alma, né? Porque se você não tiver isso, fica um pouco perdido. E como a gente sempre está aberto para receber... Ah, então a gente se preocupa em ter flores todas as semanas. Por que vocês resolveram trazer vários designers? Queriam fugir dos conjuntinhos também? Queriam fugir do clichê? Exatamente. Não ficou mais bonito? Foi uma mistura, não, né? Não tem monotonia aqui, Bebela. Não tem, porque você vê, tem peças de madeira rústicas, né? Com todas as cadeiras de design, sofás de design, poltronas de design, mesas de design, tudo misturado, né? Mas ficou, assim, a gente achou que ficou uma composição elegante, né? Você falou de mais emoção na ambientação dessa área comum. Exatamente. E nas suítes, um pouquinho mais de razão? É, um pouco mais de razão. Nós temos três suítes que a gente chama Bangalô Lavanda, que vieram no mesmo espírito, né? Tanto é que os frigobares são todos aqueles Brastemp, que é vintage, né? Bem antigo, né? Colocamos também mesa e cadeiras de design. Então fizemos uma coisa meio Andy Warhol, sabe? Bistrô da casa também. Ah, tem o sapor de pasta, né? E esse salão não atende só o café da manhã, à noite é um bistrô aberto ao público. Ao público, exatamente. Qual é o nome dessa cozinha, Bedela? A nossa cozinha, ela é italiana, da parte mediterrânea. Ah, ela está sempre sendo inovada. Temos os pratos que já existem há quase 24 anos, o tempo da pousada. Ah,
que são as massas. As massas é uma receita de família e toda ela é artesanal, ela é feita uma por uma. Os nossos tortellini, os nossos raviolis, eles são ainda fechados à mão, é muito artesanal. E aí então vem toda a parte dos frutos do mar, né, que a gente trabalha com camarão, que daqui é maravilhoso, né? O camarão da Lagoa de Ibiraquera, famosíssimo. O camarão, né, daqui é espetacular, eu sei, eu nasci em Ituba. Olha, fui só, pra Floripa, viu? Com 9 anos de idade. Então tu conhece, né, Gê? É maravilhoso. Perfil do hóspede, Bebela? O nosso hóspede, ele tem mais ou menos de 29, 30 anos, tá? E aí vai. Mas, recebe desde o surfista até o mega empresário? Eu brinco assim, né? Que são surfistas mais velhos. Não são os meninos de 16 e 18. Né, são os surfistas mais velhos. Mas a gente tem clientes que vêm aqui 8, 10, 11 anos. Principalmente nos feriados de Natal, feriados de Réveillon. De um ano para outro já fica até lotado, né? Porque eles costumam usar como sua casa, principalmente Natal. Eles surfam, curtem muito a praia? Tem gente que surfa, tem gente que corre. A verdade é que isso aqui é muito para esporte, né? A gente não abandonou a essência, que a Praia do Rosa é um lugar mágico. Eu sou apaixonada, eu vivo aqui há muitos anos, né? Eu sou mais catarina do que gaúcha hoje em dia, porque eu tenho mais anos vivendo nessa terra do que na minha própria terra. E o Rosa reinventa-se a cada ano? Tem que reinventar, Gina, porque Ituba são agradece. Muitos anos. Eu, como nativa daqui, agradeço também. É verdade, a gente já tem uma certa fama nacional e internacional, né? Considerada uma das 30 belas baías do mundo. Tá ali o diploma, né? Sendo um pouco bairrista. Tem que ser, eu também sou. Obrigada, Bebela. Ai, foi um prazer, gente, ter aqui com a gente. Prazer é nosso. Sempre voltamos. Casa e Companhia, adoro, Rosa. Que bom, fico feliz. Obrigada, Mônica Correia, também, assessoria de imprensa do Rosa, que é nossa madrinha nessa pauta. Super obrigada, Mônica.